gente vai agora acender a fogueira, mas a gente convida os irmãos que tem uma tochinha para cada irmão. Todos os nossos irmãos, ninguém aqui vai acender a fogueira sozinho. Cada irmão vai ter uma tochinha na sua mão, um vai acender a primeira, depois o outro acende naquela, o outro acende naquela, até quando depois que todo mundo tiver a tochinha acesa, todo mundo vai lá na fogueira. Tá bom? As homenagens depois virão. As surpresas virão depois, tá? Gabriela, acende primeiro! Do evento ali. Tinha um negócio de fogo em cima. Aí, agora dá. Vamos rezar um pouco, então. Que estás no céu, santificado seja o teu nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém.